traições e as afrontas de Penina, Ana não parou. Em meio a um mundo corrompido e perseguido, Débora continuou. Em meio a tantas aflições e tantas perdas, Noemi se preservou. Em meio a tanta solidão e dificuldades, Ruth pelejou. Mas ergueram a cabeça e escolheram marchar. A família está perdida, mas eu vou marchar. Casamento por um triz, mas eu vou marchar. O meu filho desviado, mas eu vou marchar. O celeiro está vazio, mas eu vou marchar. Mesmo angustiada, mas eu vou marchar. Não entendendo nada, mas eu vou marchar. Triunfar.
você vai triunfar.